0137, Gação Malo 94. E aí está o carro. Ele que tem o melhor tempo na Standard, 8.754. Zélio está em segundo, com 9.142. Marlon em terceiro, com 9.405. 96, o líder da Standard. Segundo lugar, Paulo Renato também, o Mire está aqui, o líder da prova, 96, o Mire. O Mire melhora o tempo dele na mais.